Uma história de altos e baixos desde a infância. Hoje você vai conhecer a trajetória de Erkel sem deixar de lado as polêmicas do mundo de crime. Bom, Erkel nasceu no subúrbio em Chicago, na América, terra dos sonhos para muita gente. Ele é um dos quatro filhos, frutos do relacionamento entre a senhora Joanne e o senhor Kelly. A mãe tinha um bichinho pela música e ela cultivou o interesse do filho por esporte e música, desde o ensino fundamental para afastá-lo de qualquer possível envolvimento com gangues de tráfico de drogas da região, o que não deu tão certo assim. Mas isso é um assunto que vamos ver lá para mais adiante. Segura aí! A introdução foi lançada, agora é sua vez de deixar um like, subscrever-se no canal, ajude-nos a bater a meta de 10 mil inscritos. Temos muita coisa por contar aqui no portal Mozanima. Enquanto criança, Robert Silver Scully, conhecido mundialmente por Erkel, adorava acompanhar a sua mãe à igreja e logo começou a cantar no coro da mesma quando tinha 8 anos de idade apenas. Tempo depois, especialmente em 1990, quando Kel tinha 22 anos de idade, ele formou seu primeiro grupo musical chamado NGM, o grupo cofundado por seus amigos Mike Williams e Vincent Schoen. Como é sabido por todos, o mundo da fama inclui alguns caprichos, tanto que o cantor tem tatuagens compreensíveis em ambos os braços. Seu tempo livre tinha como pacote jogar e participar de jogos de basquete, especialmente em escolas secundárias e quadras de ruas cheias de garotas. A sua grandeza na música fez com que ganhasse prêmios importantes. Kelly ganhou o prêmio Grammy da carreira com o título Canção R&B do Ano, em 1998. Na mesma cerimônia, ele ganhou ainda os prêmios de desempenho vocal R&B e trilha sonora. Já em 2009, ganhou o cobiçado prêmio The Christmas Song com a canção The World's Greatest. Kel foi eleito o melhor artista de R&B dos últimos 25 anos em lista divulgada pelo site da revista americana Billboard. Lembras do grupo que ele criou com os amigos? Bom, a MGM participou do programa de TV talento Big Break, apresentado por Natalie Cole. Venceu a competição para ganhar o grande prêmio de 100 mil dólares. Kel vendeu mais de 75 milhões de discos pelo mundo, fazendo dele o cantor de R&B contemporâneo mais vendido da década de 1990 e um dos artistas mais bem-sucedidos da história. Erkel começou a ganhar credibilidade como produtor depois de escrever e compor a canção You Are Not Alone para Michael Jackson em 1995. No mesmo ano, o cantor lançou o seu segundo álbum solo, que levava o próprio nome, Erkel. O disco conquistou sucesso ainda maior que o anterior, colocando em primeiro lugar 3 músicas. No mesmo ano, o casamento ilegal dele com a cantora Alia gerou muita polêmica. A jovem, com apenas 15 anos de idade, teria apresentado documentos falsos para conseguir oficializar o matrimônio com Kelly, alegando que já tinha 18 anos completos. Agora, o cantor de 54 anos, ganhador de 3 prêmios Grammy, enfrenta décadas de prisão após o veredito de culpa. Na sentença de quarta-feira, 29 de junho de 2022, onde foi condenado a 30 anos de prisão pela justiça americana por chefiar durante décadas uma rede de exploração sexual de mulheres e adolescentes. 11 vítimas depuseram contra ele no tribunal, 9 mulheres e 2 homens. 3 delas afirmaram que eram menores de idade quando foram abusadas por Kelly. Além de crimes sexuais, os abusos praticados pelo cantor incluíam trancar as vítimas por dias, sem acesso a comida e banheiro. De um cantor, compositor, produtor musical, acreditado por ajudar a redefinir o R&B e o hip-hop, que lhe rendeu apelidos como o rei do R&B, Kel passou a ser visto como um criminoso sexual americano. Desde a década de 1990, Erkel foi acusado de abuso sexual e má conduta.
na maioria dos casos por garotas menores de idade. Ele enfrentou vários processos civis e foi acusado por tribunais criminais em Chicago, mas ele sempre negou as acusações. Em 5 de junho de 2002, surgiram rumores de que ele seria indiciado por 21 acusações de pornografia infantil depois de um desacordo entre seus advogados e a polícia de Chicago. Em um mandado de busca, Erkel foi preso na Flórida e extraditado para Chicago. Antes do julgamento, Erkel se mostrou seguro, mesmo podendo enfrentar até 15 anos de prisão, além de pagamentos milionários por danos morais. Já em fevereiro de 2019, Kelly sofreu de 10 acusações de abuso sexual criminal agravado. As acusações alegam que desde 1998 a 2010, Kelly abusou sexualmente de 4 mulheres, 3 das quais eram adolescentes menores na época. Kelly se entregou no dia em que as acusações foram anunciadas e foi preso pelo Departamento de Polícia de Chicago e levado sob custódia. O juiz estabeleceu uma fiança de $1 milhão e ordenou que Kell não tivesse contato com nenhum menor de 18 anos ou suposta vítima. Kell se declarou inocente de todas as acusações, que chamou de mentiras. Ele foi libertado sob fiança após 3 noites na prisão no condado de Cook. Segundo relatos, o patrimônio líquido de Kell caiu drasticamente de um recorde histórico de $150 milhões para apenas $1 milhão. O cantor não tem conseguido vender ingressos para suas turnês, nem ganha dinheiro com suas obras-primas anteriores. Kell confirmou seus problemas financeiros em sua última faixa, revelando que ele não tem mais uma casa própria e precisa desesperadamente de uma turnê para arrecadar dinheiro para o aluguel da casa. Agora é a hora de recomendar outros vídeos do canal e não se esqueça, tem mais vídeos a caminho. Inscreva-se para não perder conteúdos do portal Mozanima.